Um dos participantes do painel de lançamento da campanha nessa manhã e que também foi o anfitrião do evento aqui em Criciúma é o advogado Fábio Jeremias. Boa tarde, doutor. Obrigado pela sua participação aqui no Jornal do Almoço. Quais foram, então, as conclusões desse painel aqui em Criciúma? Então, em primeiro lugar, dizer que essa campanha do voto consciente, ela veio em boa hora, né? Seja pelo momento em que o país passou recentemente, mas também porque nós tivemos uma reforma eleitoral, já a conclusão dos painéis, nós tivemos uma reforma eleitoral muito recente, né? E essa reforma acabou encurtando o período da eleição e diminuindo, mais uma vez, né, as possibilidades de propaganda eleitoral, a comunicação da informação entre o eleitor e o seu candidato. Então, chamar o eleitor para essa responsabilidade no momento em que nós vivemos essa diminuição do tempo de campanha e diminuição da visibilidade, ela é muito importante. Então, por isso que a OAB de Santa Catarina, né, e toda a RBS, especialmente também ali o Diário Catarinense, estão de parabéns. E a gente viu aí, pelos dados apresentados na reportagem, que o envolvimento da população com a política ainda é muito pequeno. Exatamente, a pesquisa mostra isso, né? Que o eleitor não sabe em quem votou, né? Que o eleitor não acompanha o trabalho. E só com a participação efetiva, né? Entendendo que esse momento é um momento cívico, né? Só dessa maneira é que nós vamos mudar os destinos do nosso país. O senhor falava das mudanças na lei, né? Essas mudanças, elas contribuíram para tornar o processo mais seguro, mais seguro para o eleitor? Na minha ótica, não. Na minha visão, as restrições à propaganda eleitoral são um desserviço à democracia. Enquanto a gente vê, por exemplo, nas eleições norte-americanas, transmissão ao vivo, o pessoal acompanhando, o pessoal festejando aquele momento cívico, aqui no Brasil, o advogado eleitoralista tem que orientar o candidato ao que ele pode ou não dizer, falar, a liberdade de expressão, que é tão cara, né, para a nossa democracia. Eu vejo que a diminuição da visibilidade nesse momento eleitoral, ela não é boa. Porque quem edita essas leis, nosso Congresso Nacional tem todo o interesse em que não se tenha uma visibilidade, porque quem detém o poder, ele já tem uma visibilidade natural. Então, uma nova proposta fica muito difícil de surgir num cenário onde cada vez mais se restringe a propaganda eleitoral. Isso acaba sendo ruim para o eleitor. Eu agradeço Exatamente. a sua participação aqui no Jornal do Almoço mais uma vez.